só que no salão de tá tendo em campo, sim, gente. Bem interessante, ó. Oi, gente, boa noite. Então, a gente, terminou aí a minha visita ao Salão de Arte. Já voltei. Se você quer de Camocim ou região que ainda não voltou, vem aqui, volta. Escolhe a sua arte preferida.